No período da quarentena, a Up TV está trazendo conteúdo para você ficar bem informado, bem aí no aconchego do seu lar. Está no ar o Up Informa. Ministro da Educação, Abraham Weintraub, anunciou sua saída do Ministério da Educação. O anúncio da demissão aconteceu junto de um vídeo com o presidente Jair Bolsonaro. O Ministério da Educação publicou uma nota sobre a trajetória de Abraham Weintraub, de que ele fez uma gestão limpa neste último 1 ano e 2 meses e que vai deixar um amplo legado, com foco prioritário nas crianças, valores da família e inovação no Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio. Trabalhando há 15 anos na educação infantil no Instituto Pequeno Príncipe, em Bezerros, no Agreste de Pernambuco, Micaele Miranda ficou assustada depois que viu sua imagem viralizar nas redes sociais nas últimas semanas. A professora aparece em um vídeo mostrando casinhas de emborrachado aos alunos e os personagens que moravam nelas. Porém, as casinhas começaram a cair. E cada vez que a professora colocava uma de pé, a que estava do lado caía novamente, então ela acabou perdendo a paciência. Micaele joga todas para cima e destrói o cenário que montou para a aula. O novo coronavírus deixou a segunda vítima em uma mesma família aqui em Americana. A prefeitura informou que um homem de 68 anos, morador do bairro Campo Limpo, morreu nesta quinta no hospital municipal com a doença. Ele era irmão da mulher de 64 anos que morreu por conta da doença na terça, 2 dias antes. A Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste confirmou a morte de mais um morador com o novo coronavírus. O paciente era um homem de 72 anos, morador da região do Vista Alegre, Romano e Laudice. No boletim divulgado pelo município, consta também a morte do empresário Nelson Luiz Miranda, de 55 anos. Ele estava internado no Hospital Santa Bárbara desde o dia 28 de maio e deu entrada no Hospital Municipal com 70% dos pulmões comprometidos. Santa Bárbara tem 191 casos confirmados da doença, dos quais 89 são pacientes curados. O cerimonialista barbarense Paulo César Soller Castão morreu nesta quinta após mais de 3 meses internado no Hospital Santa Bárbara. Ele sofreu um acidente de moto na madrugada de 8 de março e desde então lutava pela vida. O Corpo de Bombeiros de Santa Bárbara do Oeste resgatou um cachorro que estava preso em uma broca de fundação num buraco com cerca de 3 metros de profundidade. O animal ficou sob a tutela do proprietário da construção. O resgate demorou cerca de 3 horas. O presidente Jair Bolsonaro oficializou nesta sexta o nome de Mário Frias para substituir Regina Duarte como secretário de Cultura do governo federal. Os estados da Flórida e do Texas se tornaram os novos epicentros da pandemia do novo coronavírus nos Estados Unidos. Em ambos os estados norte-americanos, os casos de Covid-19 registrados em 24 horas bateram recordes. Além do Texas e da Flórida, a situação também é crítica nos estados do Arizona e da Louisiana. A cantora Pepê da dupla com Neném é mais uma vítima da Covid-19. Em sua rede social, ela compartilhou um vídeo em que conta que foi diagnosticada com a doença. A Polícia Civil deflagrou nesta sexta Operação Castelo de Areia para combater o tráfico de drogas na nossa região. 2 homens ligados ao tráfico foram presos durante a madrugada em Santa Bárbara do Oeste. Um deles, o alvo principal da ação, é suspeito de ser ligado ao PCC, o primeiro comando da capital. A Guarda Municipal de Americana está fiscalizando estabelecimentos comerciais que estão descumprindo os decretos estadual e municipal de controle da pandemia de coronavírus.
um estabelecimento acabou lacrado por descumprir a regulamentação. O sorteio da Quina terminou sem vencedores na faixa principal. Os números sorteados do concurso 5.298 foram 46, 47, 51, 70 e 76. A edição desta quinta foi a última da Quina de São João, um sorteio especial e anual da loteria que em 2020 terá prêmio estimado em 140 milhões de reais. O Barcelona emitiu um comunicado hoje em que comemora a vitória na disputa judicial com Neymar, que envolvia uma desavença entre as partes nos pagamentos de bônus ao jogador. De acordo com o clube, ficou decidido que o brasileiro, hoje no PSG, terá que devolver 6,7 milhões de euros à sua equipe, o equivalente a 40 milhões de reais. O atacante pode recorrer da decisão. E chegou o final de semana e vamos nos inspirar com as dicas do Chá Literário. Olá, mais um Chá Literário. Hoje eu quero trazer um livro que tem uma história inspiradora. Eu sou Malala. É este livro aqui, uma autobiografia escrita em parceria com a jornalista britânica Cristina Lembe. Ao longo das páginas, Malala conta a história de sua família, que foi exilada pelo terrorismo do Talibã, na luta pelo direito à educação feminina e do empecilho à valorização da mulher em uma sociedade paquistanesa que mais valoriza apenas os filhos homens. Ao longo das páginas, é possível acompanhar a infância da garota no Paquistão e seus primeiros anos da vida escolar. Malala ganhou notoriedade nas páginas dos principais jornais do mundo em 2012. Após o seu discurso emocionante na ONU, na Organização Nacional das Nações Unidas, no mesmo dia em que ela estava completando 16 anos, ela se tornou um símbolo, uma voz pelos direitos da educação. Vale muito a pena ler não apenas essa biografia, mas também outros livros sobre essa garota que virou esse símbolo. Este livro, Eu Sou Malala, também tem uma edição juvenil, bem interessante para os adolescentes. Já para as crianças, nós temos duas opções: Malala e Seu Lápis Mágico, publicado pela Companhia das Letrinhas, com belíssimas ilustrações. E tem também um segundo livro dessa mesma editora, Malala, a Menina que Queria Ir à Escola. É da jornalista Adriana Carranca. É o primeiro livro reportagem para as crianças. Eu já li para os meus sobrinhos e eu diria que é um livro não apenas para as crianças, vale muito a leitura. E o que eu acho legal desse livro é a forma com que ela vai narrando a história da Malala. E vale a pena lembrar que a Adriana, por ser jornalista, ela esteve no Paquistão, no Vale do Swat, dias depois do atentado, então ela apurou, ela esteve em contato com outras pessoas, então ela descreve muito bem a cultura, a política e todas as mazelas em que as mulheres enfrentam por lá. Então é isso, o nosso Chá Literário termina por aqui, até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau! Informação é o melhor remédio contra o coronavírus. Então fique sempre muito ligado aqui na UP TV, no nosso UP Informa. Ótimo final de semana. Bye, bye.